o ano começa com a Revestir, a Fashion Week da Arquitetura e Construção. É uma feira que quem quer crescer nesse setor não pode faltar. A Revestir é a principal feira do Brasil. Eu tenho um orgulho de, como brasileira, de ter essa feira aqui no Brasil. Você consegue reunir aqui, acho que as maiores autoridades desse segmento no Brasil todo. Eu estou realmente impressionado. É uma grande feira, parabéns a todos. Para mim, não vivo sem ela. Principal evento de soluções em acabamentos para a construção civil da América Latina e referência no calendário internacional, a Expo Revestir chega à sua 11ª edição com grandes atrações. Nos últimos 2 anos, nós praticamente dobramos o espaço da Revestir. Isso significa o quê? Primeiro, que tem demanda de empresas que querem expor os materiais delas. E segundo, que a Revestir já se consolidou como uma das 3 maiores feiras no mundo. Vale destacar a Revestir como um grande ambiente de integração na indústria de acabamentos para a construção civil, reunindo empresas, entidades e profissionais do setor. É uma feira que vejo expansão a cada ano, em qualidade e em tamanho também. É um encontro de arquitetos com designers, isso eu achei fantástico. Porque nesses 4 dias muitos negócios acontecem, são 45 mil visitantes de mais de 60 países. Isso é a importância da globalização e da interação. E a ideia é trazer arte para dentro de casa. Dá para ver aqui com muita clareza, é que o Brasil está assumindo uma posição importante num comércio mundial, numa área em que não assumia, que é misturar criatividade junto com a cerâmica, com o revestimento. It is very important for us as urban design, because through the experience we can learn something for our futures, and then that's the reason why I like this kind of event. É um momento onde a indústria tem um canal direto com os arquitetos, com os decoradores. Acho que a feira vem se consolidando cada vez maior, cada vez melhor, um grande sucesso. O porte desse evento e as pessoas envolvidas são formadores de opinião e é, como eu já disse, uma grande vitrine. Ela junta os maiores players do mercado mesmo, né, e está crescendo cada vez mais. Sem dúvida nenhuma, é muito importante estar presente nesse evento. É bastante distinguido, é bastante diferenciado a nível de público que visita. É um momento de profunda troca de informações, de tendências. Quando nós tiramos, vamos chamar assim, do lado apenas sólido, duro, né, o material de construção, né, e trazemos para esse lado lúdico, que é o do acabamento, nós estamos trazendo, vamos chamar assim, delicadeza à superfície, né? Nós estamos trazendo poesia ao concreto. Confira a partir de agora os melhores momentos da Expo Revestir 2013, a Fashion Week da Arquitetura e Construção. Eu estou impressionado com a exposição. O segmento de revestimento é um segmento da construção civil, que é um dos setores mais dinâmicos da economia brasileira. Eu acho que as pessoas que vêm visitar, elas saem recomendando, e é uma feira para vir mais de uma vez. Isso reflete a importância da cerâmica para o consumidor. Por isso atrai tantos revendedores de material de construção, os arquitetos, os engenheiros. Eu acho que esse é um espaço que mostra o Brasil que a gente quer. E ver toda a inovação tecnológica e de produtos. Ela hoje está par a par com o cenário internacional de tecnologia, de inovação, de design.
vejo que a feira será de grande importância. São mais de 300 expositores, é algo absurdo para um setor que vem crescendo, isso é fundamental. O que eu acho que uma feira como essa faz é, em primeiro lugar, permitir com que as pessoas se informem, com que elas tenham material para tomadas de decisões melhores. Eu acho que ele reflete, inclusive, o crescimento, né, de um mercado, que é o mercado da construção civil no Brasil. Muito importante. Dá crescimento, como está em seu auge, o material de construção. Posso afirmar com certeza que a Revestir é o principal evento de revestimento da América Latina. Eu estou muito surpreendida este ano, em especial, com a qualidade dos estandes. E isso é reflexo direto do reconhecimento dessas empresas e na importância da feira. A feira está maior, ainda mais completa. Eu acho que a qualidade dos expositores tem crescido anualmente. É a melhor plataforma onde a gente pode colocar a exposição do produto, os especificadores vêm conhecer o que é a marca aqui no Brasil. It's refreshing and it's wonderful and it promotes a kind of creativity. E a gente ficou até surpreso que o stand não tinha sido projetado para receber o volume de gente. A cada ano a feira está melhor, tem trazido mais gente de fora, inclusive. É um evento que entrou para o calendário internacional de feiras. A Revestir, para mim, é um dos melhores eventos que tem para arquitetura, decoração, interiores. Para nós, o Brasil é um referente muito importante dentro da Latinoamérica e, creio que, também dentro do mundo. Bom, a Revestir tem uma capacidade de atração muito forte, né, em relação a nossos distribuidores, aos aplicadores de produto, alguns consumidores que são formadores de opinião. This fair is truly good. It has the best brands the world has to offer. É aqui que são lançadas todas as tendências de material de construção, principalmente na parte de acabamento, né? A importância é buscar inovação, produtos sustentáveis. Então aqui a gente consegue reunir tudo isso num lugar só. É uma data que não pode faltar no calendário dos colaboradores, das indústrias, do varejo de um modo geral. Uma feira importantíssima para quello que é o mercado sudamericano, não solo brasiliano. Ela consegue reunir os profissionais, né, os arquitetos, os decoradores, os designers e os grandes fabricantes do mercado também, aqueles que têm mais qualidade e mais novidades para estar mostrando. Maior e melhor edição de todos os tempos, em 2013, o evento contou com a participação de arquitetos, designers de interiores, construtores, revendedores de material de construção e compradores internacionais, que puderam conferir os lançamentos dos 240 expositores presentes. Really love it. We love the concept. It's what the show is about, to give designers and architects choice for their new projects. That's exactly what we're here and what we want to do. Aqui nós temos uma única oportunidade como público de conhecer arquitetos, pessoas com um bom conhecimento, de introduzir essas inovações para o mercado. Acho muito satisfeito do resultado desta feira até este momento. O único evento no Brasil que consegue reunir arquitetos, escritórios de arquitetura, profissionais de mercado. Ele é específico para esse mercado, não é pulverizado. A Revestir tem uma importância no sentido da incorporação das novas tecnologias e da diversidade dos materiais que ela vem apresentando. É um grande intercâmbio, é um grande momento de confronto, de aggiornamento. Não deve nada a uma feira como essa às feiras internacionais. Believe it's a very good platform in order to get the brand out into the market. The quality of people that come to the show and visit our booth is very, very good. Lots of architects, designers, lot of press people, professional people. Essa é uma oportunidade ímpar no mercado brasileiro de mostrar o que temos de novo, o que temos de bom na arquitetura brasileira ligado à cerâmica. Quem vem visitar esta feira recebe um estímulo, um otimismo enorme,
achando o seguinte: nós realmente vamos voltar a crescer. Ela é a Fashion Week da arquitetura, da construção, do varejo, que trabalha com material de acabamento, revestimento cerâmico. É uma feira maravilhosa. A Expo Revestir consolidou-se como uma das maiores vitrines de lançamentos e tendências dos setores de arquitetura e construção. E é com grande expectativa que a próxima edição é aguardada. A próxima edição acontecerá de 11 a 14 de março de 2014 aqui em São Paulo. Muito obrigada pela presença e até lá. Para mais informações, acesse o site www.exporevestir.com.br.